Yeah. Era o primeiro barco de 2011. Aqui é feio de não deixar para o papel. Microfone incha, eles é ninja e se eu vou sentir. Tens que ver um bom vídeo. 15 e 6 segundos, ou outro e as minhas. Estás chegando de pé, não é nada barrivo. Não há de me perder, assumir na matriz. Vou lá, andar a conta, filho de eu. Da Richina, era um peixe enfermo. Que ele retermine, já tira de ser e bomba na Paris. O tal fechis, raus de um farra que fica feliz a malis. Meio de menis, grande na que torna para o moço da polis. Uma de chutnis, já era que eu te riete e o chato lhe é isso. Yeah, baixar-me Felipe, seguindo pelo adresse IP. Disseram-me rabê, o ostem nas dele,